about your lovers. How many rum and coke you had before you got to fill her up? Oh, oh, oh. Let's go! And I don't wanna hear about your crew. There's much more important stuff for everyone to listen to. Oh, oh, oh. Let's go! Turn back time, do it over again. Just turn back time, do it over again. We need to turn back time, do it over again. I know you know. Pessoal, tudo bom? Faz um tempinho já que eu não colocava um vídeo de tutorial e eu resolvi fazer um tutorial dessa maquiagem aqui, que poderia ter sido um get ready, mas eu não teria onde usar, então vai ser aqui mesmo, vai ser um tutorial de uma maquiagem muito bafônica, muito chamativa, muito uau, rock and roll, baby! Yeah. É claro que vocês podem também trocar esse batom por um batom nude, que já fica uma pegada totalmente diferente de maquiagem. Essa maquiagem não é tão difícil assim, então se você quer ver como eu faço, não sai daí e continue assistindo o vídeo. Então, gente, mais uma vez eu vou começar esse vídeo sem maquiagem. Assim vocês podem ver certinho todo o passo a passo de pele, de olho, de tudo mais. Então, sem demora, vamos lá. Então, hoje eu vou começar pela sobrancelha. Eu vou usar esse kit aqui, que é da Urban Decay, que tem essas duas sombrinhas aqui. E com um pincel chanfradinho, eu vou pegar primeiro esse gelzinho que tem aqui embaixo e vou passar em toda a minha sobrancelha. Esse gelzinho vai ajudar a fixar melhor a minha sombra, deixar ela mais certinha. Com a cor mais clara, eu vou fazer o canto aqui, ó. E eu puxo com ele deitado mesmo pra cima. E agora, com a cor mais escura, eu venho fazendo toda essa parte aqui bem delineado, bem certinho, pra ficar aquele efeito bacana de sobrancelha diva, sabe? Aquela escovadinha básica. Agora com um corretivo bem firminho mesmo, esse aqui é da Criolan, eu não sei qual número é, mas depois eu dou uma olhada certinho e vai estar lá no blog toda a lista de materiais pra vocês. Então, se vocês tiverem alguma dúvida, corram lá no blog, que vai estar lá toda a lista. Eu vou contornar bem retinho toda a minha sobrancelha. Já venho puxando para baixo para tirar todo esse excesso, para não ficar marcado depois. Agora eu vou pegar o mesmo corretivo e vou passar aqui em toda a minha pálpebra. Esse corretivo aqui vai ser ótimo para segurar minha sombra, para fazer com que ela dure mais tempo e para deixar ela mais pigmentada. Pegar o dedinho e vou tirar toda a marcação. Primeiro eu vou esfumar todo o meu côncavo usando esse blush aqui da Wet n Wild. Eu acho Wet n Wild. Wet n Wild. Wet n Wild. Vou usar um pincel fofinho desse aqui e vou vir esfumando todo o meu côncavo. E agora eu vou começar a escurecer um pouquinho. Vou pegar primeiro, aos poucos, esse marrom aqui. Essa aqui é a paleta da Naked 3. E com o pincel lápis eu vou começar a fazer esse cantinho aqui, ó. Agora eu vou pegar essa sombra aqui, que é um pouquinho mais escura, e só depois que eu vou pro preto. Bom, não é bem preto, né? Mas é o que temos nessa paleta para hoje, então vai ser tudo mesmo. You don't have to go.
Agora eu vou pegar essa sombra branquinha aqui, ó, que é a primeira, que essa aqui é a Strange. Essa sombra aqui que é Strange, e vou passar no cantinho do meu olho. Agora eu vou pegar esse pretinho aqui que já tá quebrando. Por que minhas coisas têm que quebrar sempre? É só comigo? Isso acontece com vocês também. Enfim, esse aqui é o Blackout da paleta da Naked 2 que eu troquei. E eu vou pegar um pincelzinho desses aqui, ó. Bem curtinho e bem preciso, ó. Então eu vou pegar a minha sombra preta e vou vir meio que fazendo um delineado, ó. Dando batidinhas com ele, um delineado gatinho. Ele vai começar mais grosso aqui e vai afinando no final. E agora eu venho bem delicadamente espumando toda essa linha que eu fiz aqui, ó. E agora sim eu venho fazendo o meu delineado bem gatinho, bem forte, bem divo, bem maravilhoso, bem incrível, bem... Tá, vocês entenderam, né? Então vamos lá, o delineador que eu tô usando é esse aqui, delineador em caneta da Toque Natureza. Se você ainda não conhece, nunca ouviu falar, eu fiz uma resenha sobre ele, bem legal mesmo, que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo pra vocês conhecerem depois. Vou lá no blog que tem muita resenha legal que vocês vão gostar. Então tá, eu vou encostar o meu delineador bem aqui no cantinho e vou trazendo ele e engrossando aqui no final, ó. Agora eu vou colocar os cílios mais que poderosos, que é esse aqui, ó, da Creme, que eu não consigo ver o número agora, mas eu acho que é 5. Acertei? Acertei. Vou usar essa base aqui, da Make Be, que eu gosto muito dela, é a Bege Claro 20. Ela é um pouco mais clara que a minha pele, mas era o que tinha, então... Na verdade, eu não lembro mais, faz tanto tempo que eu não uso ela, que eu não lembro mais se ela era mais clara que a minha pele ou se ela era mais escura que a minha pele. Mas eu sei que era só essa que tinha. Pegar um corretivo bem clarinho, um desses aqui, ó. Vou pegar esse aqui, ó, que é meio termo, já que minha base tá um pouco mais clara que a minha pele, eu vou pegar um meio termo, porque senão vai ficar aquele negócio efeito panda, né? Aí ninguém merece. Vou fazer um triângulo aqui embaixo do olho, aqui no queixo, aqui, nessa parte de cima do nariz, e na testa, tá ficando louca, meu Deus. Tem que parar de ficar gritando por aí, ó, acabou a voz, acabou, acabou o vídeo, acabou. Não, mentira. Vou continuar aqui com voz de taquara rachada. Cores mais escuras, eu gosto bastante dessa aqui, ó. Essa aqui eu acho que é bom, bacana, legal. Pincel Kabuki achatado. Eu vou marcar o meu rostinho pra ele não ficar tão gorduchinho. Como diz a minha amiga Pri, está na hora da chinelada na cara. Ela não fala bem assim, mas a frase é a mesma. Aqui embaixo, vou levar minha boca mais pra frente. Aqui, pra diminuir o testão de marquise. Vou pegar um pincel kabukizinho menorzinho e vou marcar aqui na lateral do meu nariz, ó. Porque também é muito bom a gente dar uma afinada na napa, que não faz mal a ninguém. Você só pega aquele negocinho chanfrado aqui, o kabukizinho chanfrado, e vai passando na lateral do nariz, no ossinho, assim, ó. Não pode deixar torto, senão o nariz fica torto, tem que ficar retinho. Pegar um pouquinho desse bronzer aqui da Mary Kay, só pra dar um tchan mais nesse meu canto aqui, ó.
E bem aqui nessa parte onde eu passei o corretivo, eu vou dar mais uma passadinha aqui da minha esponjinha pra não deixar craquelar nada. E já vou logo em seguida, com o pincel bem gordinho, já vou passar um pó translúcido. Ó. Meu blushzinho do coração, esse aqui é o Terracota da Jordana. Eu amo demais. Vocês sabem, ele é o que eu mais uso em toda a minha vida. E agora, gente, vamos voltar para o olho? Voltando para o olho, eu vou pegar a mesma sombra que eu usei aqui em cima, que é o marronzinho, o segundo marronzinho. Lembra que eu passei um blush? E depois eu passei o marronzinho, então. Eu venho esfumando bem, ó. E um lápis bem preto mesmo. Esse aqui é o Black Paparazzi da Eudora. Eu amo demais esse lápis. E eu vou passar bem na minha linha d'água. Eu volto para o meu pincel de precisão e venho para a minha sombra preta e passo bem aqui embaixo de onde eu passei esse lápis, para esfumar bem. Máscara de cílios para dar um tchan. Seguro tchan, amarro tchan. Segura, tchan, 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 tchan. Então, gente, como eu já estou mais dark, com um olho mais preto, um olho mais chamativo, eu vou colocar um batonzinho mais discreto, mais light. Mentira! Eu vou passar, sim, um batom bem marrom, que é esse aqui da Dylos. Que é o G10, que tem a cor linda, maravilhosa, mas eu não recomendo pra vocês saírem de casa. Eu só vou passar agora porque vai ficar bonito pro tutorial e tudo mais. Mas encontrem um outro marrom, porque esse aqui é... Mal você passou, ele já começa a descamar tudo na boca, então eu não gosto não, acho uma porcaria. Mas vamos lá passar ele pra vocês verem que tá, verem como é que fica. É claro que hoje eu tô num dia muito revoltado, acho que eu tô de TPM. Porque normalmente eu escolheria com certeza um batom nude pra essa composição aqui, mas hoje eu quero apavorar, entendeu? Então eu vou passar esse aqui mesmo. E aí vocês me dão a opinião de vocês aí embaixo, qual que vocês preferem. Se preferem um mais escuro, um mais claro. Prontinho, batom passado. E é assim que a maquiagem ficou pronta. Eu não sei porque eu falei isso, porque vocês me viram passando batom. Mas beleza. Mas é isso, gente. Essa é a maquiagem de hoje, com pegada um pouquinho diferente, um pouquinho mais dark, um pouquinho mais... Eu espero muito que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, é claro, não deixem de dar o seu joinha aqui embaixo do vídeo. Assim eu sei que você gostou, assim eu faço mais vídeos e vocês me ajudam muito na divulgação. Então, dá o joinha aí, menino. Dá o joinha. E se você é novo por aqui e ainda não é inscrito no canal, aproveita a viagem e se inscreve no canal aqui também. Um beijo... Ai! Um beijo, meus amores, e até o próximo vídeo. Tchau!